Olá, meu povo, estamos aí com o Metroid Alter M. Então, aqui nesse setor aqui, a gente limpou os itens. Eu vou tentar voltar pro setor principal, ver se a gente consegue abrir acesso aí. Tem áreas que parece que abre se a gente explodir com o nosso canhão novo. Não, tem que ir pro outro lado. Vimos que o nosso pulo é tão mortal quanto as nossas armas. O pulo do Sonic. Ah, que lembra um pouco o Alien. Ah, tem uns itens aqui, eu vou tentar pegar eles. Eu não quero abrir pro setor 3. Ele tem acesso ao setor 1, né? Setor 1 tá aqui. Setor 1 tem bastante item. Mas tem item aqui. Será que eu consigo pegar os que estão aqui? Ah, a porta fechada. Ah, vai cagar, cara. Então. Ah, o palhaço do jogo não quer realmente deixar a gente chegar nos outros lugares.
É chato, cara. O jogo ele quer te obrigar, não deixa. Você te dá as coisas, mas não deixa você ir atrás. Para de cair.
Nossa, a gravidade aqui tá aumentada. Ah, não, apertei, palhaço.
cara de boss fight. Ou só uma área difícil de passar mesmo. Tem cara que eu vou enfrentar alguma coisa aqui. Falei? Ah, qual é? Mas fica. Vai tomar no cu. Ah, esse filho da puta aumentou a gravidade, cara. Vai te catar. Ah, por que ela tem que bater que nem uma pedra no negócio? Qual é? Mira, perseguidores, filho da puta. Se mexe! Eu tô apertando pra ela pular e não faz nada. Ah, o cara já dá um tiro na minha cara. Que ridículo. Porra, cara. Vai se fuder ela também, cara. Puta que pariu, Samus. Vai se fuder, cara. Ah, agora eu tenho minha velocidade normal. Com quase nada de vida, valeu. Ah, vai se fuder, cara. Cara, não tem como escapar. Ah, não tem como escapar dessa porra de ataque. Vai se fuder.
pula, que merda! Vai se fuder, cara. Pula, cara, é muito sacana esse jogo, filha da puta, não faz ela pular. Morreu? Ah, tem uma saída ali, mas ela foi correndo sozinha. Ah, que merda é essa? Segura aí, Samus. O quê? Pra ativar o motor do lugar. Ah, uma coisa, Samus?
Só que eu não quero explorar o setor zero, eu quero explorar o resto. Mas tá aí, meu povo, então a gente passou por uma desgraçada de uma área aí cheia de gravidade, não deu pra pegar os itens. Não sei se a gente vai conseguir alguma coisa que permita a gente voltar lá. Enfrentamos aí um monstro coberto de armadura, desgraçado também, que fazia a gravidade ficar grande. Eu penso se agora que ele tá destruído, se eu não posso voltar lá e pegar aqueles itens. Talvez ele estivesse controlando a gravidade. Mas a gente vê no próximo episódio. Chegamos ao setor zero, ativaram aí o motor do asteroide, mas a gente vê no próximo episódio. Então até lá, tudo de bom e fui!